Bem-vindos ao canal Filmes Muito Raros. Vamos viajar na trajetória do ator Humphrey Bogart. Para muitos, aos quais me incluo, o maior de todos. Com aquele tipo de galã seco individualista, mas simpático. E sua longa carreira de 82 filmes tornou-se um grande mito do cinema. Teremos aqui detalhes da sua vida e de seus maiores sucessos. Bom entretenimento. My name is Humphrey Bogart. Em 1899, nasce Humphrey de Forest Bogart, em Nova York, Estados Unidos. Filho mais velho de família rica, um pai médico e uma mãe artista gráfica de uma revista de moda feminina. Estudou na Trinity School, uma prestigiada escola particular, e na escola preparatória Phillips Academy, em Andover, Massachusetts. Após desistir da medicina, Boogie, como era chamado, chegou até a dirigir caminhões por um período. Alistou-se na Marinha dos Estados Unidos para lutar na Primeira Guerra Mundial. E conta-se a história em que uma ocorrência do serviço naval de Humphrey teria causado a cicatriz acima do canto direito de seu lábio superior, que mais tarde se tornaria a marca de sua aparência de durão. Iniciou a carreira trabalhando na empresa de teatro de William Brady, logo apresentando-se nos palcos do Brooklyn em 1921, e durante anos na Broadway. Em 1928, foi contratado pela Paramount, e obteve sua estreia nas telas, com um papel secundário no curta-metragem de Dance in Town. Na Fox, em 1930, a primeira aparição de destaque no filme Rio Acima, com Spencer Tracy, e dirigido por John Ford. Mas foram vários anos com pequenas participações. Sob grande influência do ator Leslie Howard, foi contratado pela Warner para fazer o protagonista em A Floresta Petrificada, de 1936, com Bette Davis e Leslie Howard. Desde então, seu sucesso não parou mais. Até que em 1942, Casablanca o transformou em um grande astro. O estilo romântico e dramático foi um estrondo na carreira, que até então eram policiais, bandidos e mocinhos. Soberano, do filme Noir, exalava charme, tornou-se um mitológico galão. Vamos agora ver detalhes dos seus melhores filmes. A Floresta Petrificada, filme de 1936, com Leslie Howard e Bette Davis. Aclamado como um dos precursores do cinema noir, A Floresta Petrificada é um clássico da Warner. E seu roteiro trata um assunto que serve de constante inspiração para a posteridade. Trama de personagens fracassados. A procura de um sentido na vida, através do sonho, da fuga da realidade, do crime e do suicídio. O vilão Duke Mantle é o primeiro grande papel de Humphrey Bogart, interpretado de forma competente com a parceria de Bette Davis e Leslie Howard. Nos anos 30, numa paisagem desolada do Arizona, conhecida como Floresta Petrificada, um escritor conhece uma romântica garçonete que logo se interessa por ele.
Mas o jovem se diz um fracassado e confidencia um desejo de se suicidar. Com a chegada de Dio e sua gangue, perseguidos pela polícia, o local se agita com as pessoas da pousada sendo mantidas como reféns. É muito prazeroso ver os três grandes astros juntos. Bette Davis, novinha, Bogart, ainda inexperiente, e Leslie Howard, já maduro. Um filme curto, simples, que trata de uma questão ainda bastante atual. O roteiro de A Floresta Petrificada beira a poesia, com muita simplicidade dos cenários e a atmosfera teatral que permeia a ação do filme. Apesar de coadjuvante, Bogart rouba a cena como um gangster maravilhoso. O destaque fica por conta dos inteligentes, marcantes e bem elaborados diálogos, pelo competente elenco. Atuações irrepreensíveis do trio, a fabulosa deles, desta vez fazendo o papel de boazinha. Howard, com as suas falas, está incrível. E Bogart, na sua ascensão ao estrelato. Relíquia Macabra, filme de 1941 com Mary Astor, produzido pela Warner, roteiro de John Huston, fazendo sua estreia como diretor. Humphrey Bogart como detetive particular Sam Spade e Mary Astor como sua sedutora cliente. O filme se passa em São Francisco, Califórnia. Spade é procurado por uma enigmática mulher que o contrata para achar sua irmã. O caso, que parecia simples, torna-se maior com o surgimento de personagens e acontecimentos estranhos. Seu sócio é morto e todos parecem estar em busca de uma estatueta de Falcão incrustada de joias. O roteiro de Huston sustenta a tensão da trama a cada minuto, com pequenas pistas, fazem o caso estar perto de ser resolvido, mas sempre surge uma reviravolta. Cria um ambiente de suspeita, dúvida e incerteza, resultado da parceria com Bogart, que daria vida ao roteiro. Brilhante sua interpretação, criara um modelo, moldando o estilo do gênero de filmes noir. Seu marco inicial despontava sua trajetória para se tornar um dos maiores astros que o mundo já viu. Deu a Humphrey Bogart seu merecido estrelato. Relíquia Macabra foi chamado de um dos maiores filmes de todos os tempos pela revista Entertainment Weekly e citado pela Panorama du Film Noir Américain como o primeiro grande filme noir. Visionário, daqueles que não se pode perder uma fala, mesmo que elas sejam aceleradíssimas. O filme continua inspirador até hoje. Casablanca, filme de 1942 com Ingrid Bergman, Claude Rains e Paul Henry. Um filme histórico em todos os sentidos. Obra-prima do diretor Michael Curtiz. Com interpretações magníficas, roteiro repleto de temas políticos, romantismo e trilha musical inesquecível. Casablanca, no Marrocos, é a rota de fuga na Segunda Guerra Mundial. É lá que Rick, personagem de Humphrey Bogart, vai reencontrar Ilsa, personagem de Ingrid Bergman, anos depois de terem se apaixonado e se perdido em Paris. Rick é o dono de um bar em Casablanca, onde se concentram políticos, soldados, homens de negócios e um cassino ilegal. Se dá muito bem com o corrupto capitão Louis Renault, encarnado por Claude Rains, que comanda a polícia local. Ilsa, com seu marido Victor Laszlo,
vivido por Paul Henry, líder da resistência tcheca que enfrentava os nazistas. Aparecem na busca de conseguir comprar os passes para deixar Casablanca e rumar para os Estados Unidos. Com um grande elenco, frases de efeito e clichês. O filme tem seus momentos de paixão melodramática, flashbacks, além do tema musical mais famoso, As Time Goes By. Casablanca foi um sucesso cultuado. Ganhou os principais Oscars, melhor filme, direção e roteiro. Bogart costumava dizer que Casablanca era a melhor obra de sua filmografia. E tinha razão. Representou uma reviravolta em sua carreira. Sua atuação carrega o filme. Rip, seu personagem mais famoso. À Beira do Abismo. Filme de 1946 com Lauren Bacall. Um divertido no ar. Traz um boga, canastrão como nunca, e uma história cheia de surpresas. Temos o mais icônico dos detetives particulares, Philip Marlowe, personagem de Humphrey Bogart, quando é chamado para tratar de um caso que envolve muito mistério, passando por chantagem, desaparecimentos e vários assassinatos. Mantém-se leal a um general moribundo, preocupado em proteger sua filha Vivian, personagem de Lauren Bacall. Com diálogos geniais, irônicos, cafajestes, ousados e sensuais, no primeiro encontro entre Marlowe e Vivian, a filha mimada do milionário, trocam ironias deliciosas promovendo uma das boas cenas do filme. Uma trilha sonora que invoca mistério e uma boa dose de suspense. Boga! Está espetacular e a química com a esposa Bacall é incrível. Uma história complexa, com ótimos diálogos. Aí está o charme do filme. Um filme difícil de acompanhar, mas muito fácil de assistir. Apesar de exigir muita atenção, também prende a atenção. Pelo ambiente tenso e envolvente, é a sensação de uma época. Crime, fumaça de cigarros, pouca luz, a magia do filme noir. Com características de insegurança, incerteza e desconfiança, os personagens principais ganham muito com o magnetismo pessoal de Humphrey Bogart e Lauren Bacall. Um thriller de mistério, inteligente e arrebatador. O Tesouro de Sierra Madre, filme de 1948 com Walter Huston. O filme reuniu novamente John Huston e Humphrey Bogart, desde sua estreia como diretor em Relíquia Macabra, e se tornou um enorme sucesso, obtendo os Oscars de melhor direção e roteiro, ambos para Huston, e ainda na bagagem o de melhor ator coadjuvante para o pai, o grande Walter Huston. Com personagens intrigantes e uma técnica impecável, uma história que cativa e te prende do início ao fim. Uma mítica, intensa e torturante aventura sobre um grupo de forasteiros em busca de ouro no México. Proporciona uma experiência inesquecível e traz uma das melhores atuações de Bogart. Surge maltrapilho, não lembra nada o anti-herói dos clássicos noir. Exprime com precisão o explorador que se entrega à ganância e provoca um conflito, traindo os companheiros. Ao lado do excepcional Walter Huston, que personifica também a figura do homem calejado pelo tempo, sempre encarando a miséria com um particular senso de humor. Uma jornada selvagem, repleta de bandoleiros, passa pelos temas do egoísmo, corrupção e consciência. Ritmo perfeito, marcantes atuações, direção segura, tudo funciona muito bem, aventura com momentos tragicômicos,
E o final, uma caixinha de surpresa. Com uma brilhante trilha sonora, O Tesouro de Sierra Madre é um filme memorável, obra-prima do diretor. Paixões em Fúria, filme de 1948 com Lauren Bacall e Edward G. Robinson. Mais uma excelente parceria com John Huston. Humphrey Bogart vive Frank McCloud, um veterano de guerra que vai a Key Largo, uma ilha tropical da Flórida, visitar o pai e viúva do seu colega morto em ação. Donos de um pequeno hotel que, sem saber, era dominado por gangsters disfarçados. Até que se revelam e é instalado um clima de terror. Bacall, ainda jovem e belíssima, com um ótimo desempenho, dá um colorido à trama. Edward G. Robinson brilhantemente deu vida ao gangster Johnny Rocco, habituado a fazer grandes vilões, rouba a cena. Bogart consegue transmitir um romantismo discreto, covarde, totalmente passivo, contrastando com seus antigos papéis. Quando chega ao limite, Frank põe à prova sua coragem para livrar o grupo daquela situação. Um suspense de primeira, com um sólido elenco. Paixões em Fúria marcou por ter sido a quarta e última parceria entre o casal Bogart e Bacall, que fizeram história no cinema. No Silêncio da Noite, filme de 1950 com Gloria Graham. O roteirista Dixon Steele, personagem de Bogart, tem um temperamento explosivo, o que complica ainda mais quando se torna o principal suspeito de um assassinato. Consegue um álibi com a sua adorável vizinha, Laurel Gray, personagem de Gloria Graham, com quem acaba se envolvendo, mas seu comportamento violento ainda vai causar muitas incertezas na sua relação. Um singelo romance faz desse noir, de Nicholas Ray, um filme obrigatório, uma das obras-primas do diretor e uma das maiores interpretações do ícone, Humphrey Bogart. Faz um papel antipático que contrasta com a atraente Laurel Gray em uma notável construção de personagem. O filme compensa. Triste e lindo. A frase inesquecível dita a certa altura por Bogart e repetida por ela no final. Nasci quando ela me beijou. Morri quando me abandonou. E vivi umas semanas enquanto me amou. Marca o filme. Um preto e branco que continua luminoso como se fosse uma produção nova. No decorrer do filme, ele constantemente te obriga a mudar de opinião, até o final, com uma sequência sufocante, agonizante e tristes cenas finais. Nos dá a sensação de impotência, conformismo, mas com uma beleza doce, lírica, única. É um daqueles filmes que quando termina você pensa consigo mesmo, não queria que terminasse. Uma Aventura na África, filme de 1951 com Katharine Hepburn. Neste novo encontro com John Huston, uma das aventuras mais impressionantes, divertidas e cativantes do cinema. Humphrey Bogart e Katharine Hepburn enfrentam todo tipo de perigo imaginável. Corredeiras perigosas, soldados alemães, mosquitos, jacarés, sanguessugas. Além de tudo, cada um deles tendo que enfrentar o outro. Um aventureiro malandro, bruto e cachaceiro. Ela é uma fina inglesa, educada, de boa família e missionária. Juntos num barco não confiável, descendo um rio da África Central,
em meio a paisagens extasiantes, porém perigosas, contra tudo e contra todos. Soldados alemães atacam um vilarejo e a missionária pede ajuda ao aventureiro para tentar chegar a um território seguro. Após, passam por todo tipo de dificuldades. A união de uma fina inglesa solteirona com um capitão de barco durão e turrão acabou sendo inevitável. A história é passada em 1914, na África Central. Boogie e Kate, sozinhos na tela na maior parte do filme, magistralmente dirigidos pelo grande aventureiro John Huston. A atuação de Bogart valeu o Oscar de melhor ator que viria a ser o único da sua vida. Um filme de primeira ordem, contendo diálogo gostoso e um grande final. Um misto de comédia, guerra e aventura. É impossível não se encantar por ele. Com espetacular fotografia, atuações soberbas e ação excitante, está entre os melhores filmes de todos os tempos. Sabrina, filme de 1954, com Audrey Hepburn e William Holden. Dois irmãos pertencem a uma poderosa família, um empresário incansável e outro um playboy incorrigível, que corteja a filha do motorista que volta de uma viagem de 2 anos a Paris. De olho nos negócios, o romance é ameaçado pelo irmão mais velho, empresário, que dirige os negócios da família. Uma trama divertida e dramática, dirigida pelo genial Billy Wilder. Curiosamente, o papel de Linus, personagem de Humphrey Bogart, era destinado a Cary Grant, que o recusou. Bogart sempre foi mais conhecido por interpretar detetives durões. Além disso, ele exigia que o papel de Sabrina, a filha do motorista e pivô da trama, fosse interpretado por Lauren Bacall, o que, não conseguindo, o deixou não muito empolgado durante as filmagens. Um conto de fadas, moderno, Sabrina é um daqueles filmes leves, gostosos de se ver. História bem construída. Audrey, que brilha como nunca como a personagem Tito, conseguia dar magia a tudo que tocava. Atuação magistral. William Holden, impecável como Dave, o irmão playboy, um típico bon vivant. Bogart, fora do filme noir, vive com enorme facilidade um empresário prepotente que se deixa levar pela beleza de Sabrina. O filme tem aquele final muito bem aceito pelo público. Emocionante, cativante, um filme doce, um clássico, sem dúvida. A Condessa Descalça, filme de 1954, com Ava Gardner. Drama romântico escrito e dirigido por Joseph Mankiewicz. No funeral da estrela de cinema Maria Vargas, personagem de Ava Gardner, que teve uma carreira meteórica, Harry Dawes, personagem de Humphrey Bogart, diretor dos seus filmes, pessoas que conviveram com ela, relembram os fatos de sua vida conturbada, mostrados em vários flashbacks, de como ela foi descoberta em um cabaré de Madrid e sua atribulada vida pessoal. Ava Gardner, cada vez mais bela, destaca-se com um forte desempenho no papel do obstinado personagem Título, que foi suavemente baseado na trajetória da atriz e dançarina Rita Hayworth, também de origem latina, que foi casada com o príncipe Ali Khan. Bogart mostra-se impecável como seu amigo, diretor e realizador de seus filmes, já iniciando a fase final de sua carreira. A Condessa Descalça, uma belíssima coprodução ítalo-americana, integralmente filmada na Itália,
um ambicioso projeto do diretor. O filme tem o magnetismo de Ava Gardner, mas depende da relação entre os personagens principais, o diretor Harry e Maria da Mata, pseudônimo de Maria Vargas. Uma relação de pai e filha, embora com pequenos momentos de atração física que não chegaram a acontecer. Ótima trama sobre os bastidores de Hollywood dos anos 50. Cheia de traições e manipulação, onde vidas são destruídas por pessoas cínicas e poderosas. Grandes atuações. Grande enredo, onde Bogart está maravilhoso. A Trágica Farsa. Filme de 1956 com Rod Steiger. Uma história sobre as tramóias e roubalheiras do dramático submundo do boxe. Um dos mais populares esportes americanos. As trapaças, as vitórias arranjadas, a falta de escrúpulos dos empresários. Tudo aparece claramente, um roteiro ágil. Atraente até para quem não aprecia o esporte do ringue e das luvas. Bogart faz um jornalista decadente que aos poucos se vê envolvido na canalice que infesta o esporte. O ator Rod Steiger encarna muito bem um empresário de lutas movido à ganância, um farsante capaz de tudo por uns dólares a mais. Neste longa-metragem emocionante, Humphrey Bogart, em sua última aparição no cinema, mesmo doente e abatido, aprimorou-se com o tempo, está magnífico e interpreta de forma precisa seu personagem Ed Willis, que cai em si, tentando evitar o pior ao boxeador erudito, convencê-lo da verdade dos fatos. Um filme muito bom, um dos melhores sobre a ambição desenfreada. Bogart fechou sua carreira com chave de ouro, em um filme que se tornou atual devido à mensagem sobre o lado negro dos esportes. Grande filme. Grande Boogie. Talvez tenha deixado de focalizar algum filme importante. É muito difícil selecionar tão poucas, diante de tantas, produções admiráveis. Idolatrado em todo o mundo, Humphrey Bogart foi eleito pelo American Film Institute como a maior estrela masculina do cinema norte-americano de todos os tempos. E eleito como a maior lenda do cinema mundial pela revista Entertainment Weekly. Premiado com o Oscar de Melhor Ator por Uma Aventura na África de 1951 e indicado por Casablanca 1942 e A Nave da Revolta em 1954, já doente. Teve 4 casamentos, mas declarava só ter sido feliz no último, com a atriz Lauren Bacall. Morreu em 1957, com apenas 57 anos, no auge da carreira, na sua residência em Los Angeles, Califórnia.